seguinte, mano. Eu e minha mãe estamos aqui na portaria do Parque Nacional. Tem aqui, ó. Os pontos turísticos. Aqui da parte alta do parque. Ali da parte baixa, ó, tem o museu. As cachoeirinhas. O véu de noiva, as cachoeirinhas aí. Aqui, ó. Minha mãe. A portaria lá, ó. Pede uns negócios aqui no ponto de ônibus. Lá. A gente subiu de bike, mano. Minha bike. Minha outra bike. Minha mãe fala que é dela, mas não é. Então, agora eu vou fazer uma gambiarra aqui pra aprender. Filmar a gente descendo. Tá, galera. Botei aqui um negócio aqui. Uma gambiarra, mas já tá descendo, nem espera. Tá frio já. Buzininha aqui, ó. Não vou buzinar agora não, por causa dos animais aí, né? Pra atrapalhar eles. Não sei se estão me ouvindo, mas vambora. Tomara que fique bom. Vou passar minha mãe. E freio quebra-mola, né? Vou pegar o vácuo. Mãe, ainda bem. Olha aqui. Ainda bem que eu regulei o freio de trás aquele dia. Deixa eu dar um freadão ali agora. Caralho, nem tinha entrado a marcha, tava solto. Ah. Bora, fia. Olha o buraco aí, ó. Vamos tentar buscar agora. Já não tô enxergando nada, meu olho tá tudo cheio d'água. Ah, buzinar, vamos buzinar pra mão. Nem respondeu. Agora que já tá de boa. Aí,
Chegamos na cachoeira da parte mais baixa. Ah. É, na segunda parte mais baixa. O Conora. Quer ver? Ó, deixa eu fazer um negócio aqui. Ah! Viu as manobras pra mostrar a cachoeira? Vai, vai na frente, pedala. Cachorro, sai do meio da rua, cachorro. Só não faço, só falta não tá filmando isso aqui. Ó, cara. Eu vou passar lá no canto quebra-mola, hein? Eu vou. Ai, carai. Ai, carai. Deu pra passar. Tá, chegamos aqui na segunda entrada pra cachoeira que tem aí, da conhecida como fazenda, fazendinha. Olha o cachorro. Tá, tá mais quente aqui mesmo. Não tá mais gelado. Hoje você desceu mais rápido que aquele dia lá. Essa aí era. Eu tô sentindo o negócio que fez no pneu aqui, ó. Assim, ó. Ficando. Rolê, rolê de quarentena. Eu vou pela rua mesmo. Sai do meio, cachorro. Ô, viado. Chegamos na parte habitada. Onde você vai?
você vai, mãe? Cala a boca, mulher. E caralho, é o carro, meu irmão. Virando da frente. Bora, carro. Caraca. Aí. Já dá. Olha o grau. Eu não consigo levar tanto, não. Bem, agora vai. Não dá. Ih, caralho, saiu a corrente. Aí, voltou. Pô, os caras... Os caras do carro tá bonecando, hein? Agora vai passar também, vou ficar bem no meio. Pô, as duas Fiorino barbeirando, entrando uma na frente da outra. Ah, finalmente. Só falta não ter gravado. Acho que gravou, porque não fez barulhinho de parar de gravar. Galera, foi isso aí. Gostou aí da descida do parque? Deixa o like. Já gravei um vídeo aí desse descendo o parque aí, mas não em primeira, tipo, praticamente primeira pessoa, né? Não gostou? Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui.